E aí, galera do canal, beleza? Tô aqui com mais um gameplay de The Isle. E galera, nessa gameplay aqui estamos jogando com esse lindão Carnotaurus. Estou aqui perto de um Camarasaurus. Vou segui-lo, estou ouvindo alguns dinossauros gritando. E a meta aqui é explorar esse mapa, tá? Ele é muito semelhante ao mapa V3, inclusive aí toda a sua vegetação é baseada no mapa V3, mas não é o V3, tá? Eita, calma, Camara, calma. Pra mim te caçar é meio que impossível, né? Porque eu sou apenas um Carnotaurus e o Camarasaurus é muito forte. Então, vamos atravessar esse mapa aqui, vamos tentar encontrar perigos, mistérios, água, comida, porque nem comida a gente tem. O negócio aqui tá difícil, galera. Mas a gente vai sim sobreviver, pelo menos é o que eu espero, né? Bom, então já vou pedindo pra vocês no começo desse vídeo, vamos deixar aqui 1200 likes, conto com todos vocês aí pra atingirmos essa meta, e assim estamos fazendo mais e mais gameplays de The Isles muito tops pra vocês, ok? Então, solta o dedo no like, eu vou dar um minutinho de silêncio pra vocês deixarem um like. E aí, deixou o like tá dado? Então é isso aí, vamos dar um grito de localização aqui. Opa, ouvi um Xantungossauros, galera. Com Carnotaurus, a gente pode sim caçar um Xant, porque como esse servidor é semi-realista, olha só, o alt não funciona, tá? Então, se a gente grudar atrás de um Xant e começar a morder, a vitória não será tão difícil, ok? Mas depende aí de vários fatores, como por exemplo, se há outros predadores por perto, se o Xant vai estar sozinho, se bem que a gente tem que, a gente vai dar um trabalho para encontrá-lo também. Olha só, o sol tá quase se pondo, eu acho que é melhor ir para a beira da praia, porque é mais fácil de encontrar alguma coisa. Olha só montanhas, que isso. Vamos para as beiras de praia, porque tem um córrego de um lago que passa pela praia e cai no mar. E essa água que corre aí antes de cair no mar, ela é doce, tá? Somente a água do mar que a gente não pode tomar, porque senão a gente perde toda a água que a gente tem. Opa, ouvi um dilo. Um dilo seria um prato cheio pra gente. Dilo? Vamos correr pra tentar encontrar esse dilo. Olha, o grito parece que tá vindo naquela direção. Vamos pra lá. Vamos subir aqui. Camarasaurus gritando ali, chamando a atenção de predadores. Por um lado é bom, por outro lado é ruim. Opa. Vamos dar uma olhada aqui no horizonte. Tô seguindo o grito. Vamos ver qual direção esse grito tá vindo. Olha, galera, provavelmente o grito tá vindo de lá. Vamos lá. Opa, aqui é melhor colocar o modo noturno só pra atravessar, né? Pra gente não se estabacar em um barranco aqui, vai saber. Vamos olhar mais pra baixo assim, porque o horizonte fica muito claro. Tirar o modo noturno. Cadê esse dilo? Eu vou pra praia, é o melhor local pra a gente tentar sobreviver. Aqui no meio da mata é bem difícil, além de ser muito íngreme. É tenso. Vamos embora. Corre, Carno. Sebo nas canelas, filhão. Olha que pôr do sol sensacional. Olha isso. Olha como a vegetação fica amarelada. Curti muito esse mapa. Deixa aí sua opinião sobre o que vocês acham desse mapa. Vocês acham que o mapa é feio? Vocês acham que o mapa é legal? Vocês querem mais gameplays aqui? Por favor, deixe seu comentário aí, eu preciso muito da opinião de vocês, ok? Ou vocês preferem mesmo as gameplays no Região 2? Vai deixando nos comentários, porque dependendo dos comentários aí, eu tento conhecer mais e mais esse mapa aqui, pra trazer, obviamente, mais gameplays aqui. Tô vendo alguma coisa se movendo ali. E parece ser algo bem grande, é um Anquilossauros. Nossa, não dá pra ver nada, tá... Eita, nós no modo noturno, vocês viram que esbranquiçada que deu? Eu nem segurei. Bom, tem um anquilossauro ali, se eu não me engano, tá? E se tiver mesmo, a gente vai tentar vencê-lo pelo... Opa, ouvi um Uta Raptor. Olha o Anki aqui.
Olha o Anki aqui, galera. Vamos tentar vencê-lo pelo cansaço. Ai! Nossa! Quase que me pega. Meu Deus do céu, Berg. Tem o Anki aqui. Vamos vencê-lo pelo cansaço agora. Só nos resta isso, hein? Só nos resta essa alternativa, tá? Opa, vem Anki. Vem Anki, vem Anki. Eita, não precisa se ameaçar não, Anki. Agora a gente tá feito, hein? Agora a gente precisa também batalhar pra pegar esse Anki, tá? Temos que vencê-lo aqui pelo sangramento mesmo. Vamos ter que fazer ele usar todas as suas forças. Vamos lá, vamos passar aqui, morder. Nossa, errei! Eu não posso empacar em árvore, tá? Eita, empaquei! Nossa, corre! Se eu empacar em árvores, já era minha vida, tá? Opa, calma, o mal que... Às vezes a gente passa por alguns locais escuros, não dá pra ver direito. Vem, Ankizão, olha o Ankizão. Pelo menos algumas mordidas eu já acertei nele, então ele já tá com um pouco de sangramento aí. Pra conta, né? Vem, Ankizão. O máximo é não deixar ele se deitar. Vamos lá, Anki. Vamos, Anki, colabora, Anki. Colabora aí, na moral. O mal que ele tá bem pelo meio das árvores, né? Ele tá sendo bem malandro. Olha ele dando as costas. Ameaçar aqui. Pra não dizer que eu não ameacei. Vou colocar esse bot aqui. Aqui não tem out, tá? Uma das coisas boas daqui é isso. Opa, calma, Anki. Calma, Anki. Não posso empacar no árvore agora. Ai, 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 meu Deus do céu. Ele tá me perseguindo. Acertei. Ai. Nossa. Não deu, galera. Caçar um Anki é muito perigoso. Nossa, foi uma só, cara. Eu imaginava ainda que quebraria a perna, sei lá. Mas foi somente uma e meu Carnotaurus foi pros ares. Depois de ter falecido com meu Carnotaurus, a dica que eu tenho é... Nunca tente caçar mais do que seu estômago pode... caber? Então é isso aí. Estamos aqui agora com esse lindão Baryonyx já no pôr do sol. Encontrei aqui um córrego com água doce. Esse córrego aqui a gente pode tomar água numa boa, tá, pessoal? Vamos lá? Tomar água aqui, Bary. Everybody. Eita, nós calma, filhão, calma. Não, aqui não é hora de, nadar, não, filhão. Contra a correnteza ainda, filho. Não dá. Não dá. Para de nadar. Toma água, filho. Aqui ainda não dá pra tomar porque a água tá descendo muito forte. Ai, sobe, filho. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Ai. Toma água, filhão. Quer tomar? Não, ele só toma lá em cima. Porque aqui já é meio... Meu Deus, a correnteza tá me levando. Não, volta. Ai. Corre, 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 volta, Bary. Ai, sobe aqui. Eita, nós. A correnteza tá me levando. Sobe. Aê, ufa. Olha onde eu ia dar de cara com a pedra ali. Vai saber se eu ia quebrar minha perna ou falecer. Porque você pega... Se você começa a cair de lá de cima, você pega muita velocidade. Quando para lá embaixo, filhão, já era. Você morre, tá? Opa, pera aí que eu tive a impressão que eu vi algo ali. Foi coisa da minha cabeça. Eu ouvi um grito de Ultraraptor, mas primeiro eu vou tomar água, tá? Eu acho que a partir dessa divisória aqui a gente já pode tomar água. Olha, tem uma ponte natural aqui. Toma água, Bary. Por que você não quer tomar água, Bary? Eita, nós. Aí, vamos subir a correnteza nadando, menino. Sobe nadando a correnteza. Você é o bichão mesmo, hein? Vamos lá, Baryzou. Sobe nadando aí, filhão. Bora. Bora nadar. Tá meio difícil aqui, hein? Será que a gente vai conseguir sair? Ih, será que tem saída? Será que tem subida aqui? Aqui, acho que aqui dá pra subir. Sobe aqui, Baryzão. Sobe aqui, Baryzão. Não, não desce não. Pelo amor de Deus, Berg. Tá, aê, boa, conseguimos. Nossa, vamos tentar tomar água. Aê, finalmente, tomando água. Boa, Baryzão. Toma essa água da correnteza aí. Pra gente continuar caçando. Só ficar atento aqui às direções, porque... A gente pode ser abocanhado a todo instante, a qualquer momento. Olha só, ouço o Camarasaurus gritando. Enchi aqui a minha sede, estou descendo o córrego. Acabei de ouvir um Shantungosaurus gritando. Vou tentar encontrá-lo e ver se esse Shant tem algum filhote.
tem algum dinossauro pequeno seguindo esse Shanty na tentativa de se proteger. Vamos procurar ele. Ele parou de gritar. Será que ele tá em qual direção? Vou pra lá. Olha só, depois de muita procura, o que que me aparece? Um Utahraptor. Vamos pegar. Pega esse Utah. Pega, aí sangrou. Acertei. Pega. Corre, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Corre, pega o Utah. Não, ele tá muito rápido, ele tá muito ligeiro. Pega. Nossa, agora já era. Agora embargou a obra. Nossa. Perdi o Utah de vista. Ali. Ele tá ferido, ele tá debilitado. Matei! Peguei o grito da vitória! É, Barizão! Pegamos o Utah. Nossa, que bom que encontramos esse Utah. Ele veio de boas, acho que ele nem tava me vendo. Só deu um salvadão, um trabalhinho pra comer aqui, né? Carcaça bugou um pouquinho, mas a gente consegue. A gente é guerreiro. Ó, aí, consegui comer. A caça bugou um pouquinho, mas a gente conseguiu alimento com o nosso Baryonyx. Ainda bem que eu acertei aquela mordida. Se eu não tivesse acertado aquela mordida, eu não teria conseguido... Calma, come, Bary. Se eu não tivesse acertado a mordida, eu não teria conseguido pegá-lo. Mas pegamos o Utah, ele deu bobeira, se deu mal, Utah. E pelo que eu tô percebendo, tá enchendo a sede comendo carcaça. Sério? Ou foi impressão minha? Vai acabar a carcaça não, né? Não, a sede tá baixando. Vai nessa de enchendo. Bom, enchi a minha fome. Então agora eu não sei se eu vou conseguir marcar esse local onde tá a carcaça. É bem difícil, tem umas raízes aqui, umas plantas vermelhas. Outra tá logo aqui embaixo, então pode ser que a gente consiga marcar o local e voltar aqui pra se alimentar de novo. Mas agora eu tenho que andar aqui pelas beiras de praia pra encontrar água. Porque eu não tenho água e eu não sou herbívoro. Um herbívoro agora se alimentando de vegetação tá enchendo a sede. Pelo menos nesse mapa aqui tem essa novidade. Ainda não testei no região 2, ok? Bom, então é isso aí, galera. Nossa sobrevivência vai ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva. Se não for inscrito, deixe seu like e ative o sininho de notificações, ok? Passe no canal do meu brother, link está aí na descrição. Rodrigo Race Fish, gameplays de Ark, The Isle, Roblox e muito mais, ok? Então é isso aí, valeu! Até as próximas gameplays, deixe o like, tchau!